mais um vídeo do nosso canal. Nós estamos seguindo viagem agora, depois daquele rolê incrível. Nossa, que a gente fez de mergulho aqui em Maracajaú. E agora é hora de seguir pro próximo destino. Iremos para Rio do Fogo. É uma cidade vizinha e também tem alguns barracos para ser visitado, né? Vamos fazer algumas flutuações. Olha pra galera de rolê com os quadriciclos. Olha que massa. Tá dando rolê ali. Achando que a gente não vai ficar, não. É. Vamos ver como que tá aqui, ó. Vamos ver se tem alguma estrutura ali. Porque às vezes pode ter algum estacionamento, algum restaurante. Sim. Se tiver um Wi-Fi bom, te ajuda. E água, né? Porque a gente tá sem água. Estamos sem água para beber, verdade, para cozinhar, né? Para lavar louça. Tem que comprar água. Tem que comprar porque a água aqui é muito ferruginosa, cara. Muito. É. Não, tem estacionamento aí, não. De restaurante, é, mas acaba aqui, ó. Nossa, na beira da praia, mano. É mesmo. Cuidado, não vai lá, não, tá muito areião. É, não, uma internet boa aqui, a gente conseguiria pesquisar a maré, conseguiria Sim. pesquisar tudo, né? Pelo horário, eu não sei não se vai, se teria passeio, porque acho que tá tarde pra maré tá baixa. Não, não, passeio daí ficaria pra amanhã, né? Sim, mas aí... Se tivesse maré, mas como que vai consultar? Nem o 3G não tá funcionando. Ixi. Então, acho que a gente podia seguir, né? É, Rio do Fogo vai ficar para uma próxima oportunidade. A sorte é que a gente tá 9 km da 101, né? Da BR para seguir viagem. A gente deu um desvio para entrar aqui de 9 km. Teria estacionamento e restaurante aí, mas nossa. Teria que ter Wi-Fi. Teria que ter. O que você prefere, gatinha? Segue viagem, dá um... procura alguma coisa. Amor, acho que a gente pode seguir, viu? É. Acho que sim. Tá bem pertinho aí do Marco Zero da BR. Deixa eu ver se consegue carregar o mapa, pelo menos. Os últimos ou os primeiros? Não sei dizer onde começa.
vai em bicho. Zero, né? Verdade, faz sentido. Eu acho que é isso. Aqui que começa a BR-101. Marco zero. Aí eu vi alguns adesivinhos aqui, ó. Vou deixar o nosso aqui também. É isso aí. Boa, gatinha. Vamos ver qual que é essa vista que tem aqui do mar. Ó, incrível a cor dessa água, né? Nossa, o mar aqui é bem agitado, cara. Bem agitado, dá pra ver lá no fundo aqui, ó. As ondas bem movimentadas. Isso aí, Marco Zero da BR. Bora seguir viagem então? Que agora a gente tá indo sentido Ceará. Bora desbravar mais um estado. Eu vi que tem uma placa ali de restaurante, de algumas coisas. Vamos ver qual a estrutura que tem aqui do lado, né? Porque senão, a dona Onça vai ficar sem comer mais horas. Aí não pode. Tá, e aí eu vou lá catar uma rosquinha, uma bolachinha com sal, qualquer coisa. Meu celular tá com você, né, gatinha? Ah, tá. Deixa eu ver qual que é a distância que tá. Eu acho que eu coloquei Canoa Quebrada como próximo destino. Eita, tá caindo tudo aqui. Nosso porta-luva despencou daqui, ó. Tá caindo tudo. Preciso ajeitar isso aí. Olha o farol ali. Mais um farol pra conta, amor? A gente viu de Santa Marta, aquele pequenininho lá de Bahia Formosa, né? É. E agora esse daqui do Marco Zero de Touros. Marco Zero da BR-101. Bom, tava falando que tinha restaurante, umas coisas pra cá, mas eu acho que deve ser lá pra parte de Touros. Vamos ver o quão perto dá pra chegar desse farol aí. Se não tiver acesso, a gente segue viagem. Parece que esse é o mais próximo que a gente consegue chegar do farol. E de Touros também, porque ó, é aí, aqui? Ó, aí, ó. Eita! Não dá pra seguir viagem não, vambora. Então é isso. Da União da Marinha. É legal o farol, né? Oh, esse aí é bonitão, amor. Esse aí é aquele que... Tipo aqueles de filme que você sobe lá na... Ai, na cúpula lá massa. Em cima. Um tetão de vidro, tudo de vidro. Pô, acabou de passar um carro daqui. Ah, mas era uma caminhonete, né? É 4x4, com certeza. Mas pra entrar em Touros é ali?
Não, a entrada principal é pela BR, a gente já passou. Tá. Mas aqui liga lá Touros, né? Dá pra ir por aqui também. Bom, nossa, acho... quando eu joguei no mapa, o marco da BR lá em Rio do Fogo, ele mandou vir por aqui, pela estrada de terra. Imagina, amor, a gente ia passar nesse areião aí. Capaz, a gente não ia passar, né? Tem mais aqui. Perrengue pra contar, pra história, você é doida. Não estamos afim de perrengue por esses dias, não. Na verdade, eu nunca tô afim de perrengue, né? Acontece, mas tipo... Quem nunca tá afim? Ainda bem que isso daí a gente não pagou pra ver, viu? Então, eu acho que eu vou lá pro fundo, lá pra casa, pegar uma bolachinha. Pô, eu quero uma bolachinha de aguissal, aquela de... Vou pegar. Redondinha. Vou pegar uma bolachinha e uma água, tá? Vou parar ali pra você descer, então. Porque eu já não aguento mais. Você tomou algum café da manhã hoje? Eu tomei um leite. Tá com um copo de leite até agora? Copo de leite. Eu tô em jejum até agora, são 3:30 da tarde. Eu tô só esperando o Léo melhorar, né? Que ele tava ruimzinho esses dias. É. Pra gente fazer cuscuz. Verdade, eu tô tomando antibiótico ainda da bactéria que eu tava no intestino. Porque realmente era bactéria. Eu fiquei com 15 dias com diarreia. E não passava. Daí o médico, eu passei por 3 consultas. Aí na terceira consulta o médico me passou um antibiótico. No segundo, primeiro, no final do primeiro dia pro segundo, o antibiótico já começou a fazer muito efeito já. E você tá de boa agora, né? Tô tranquilão, amor. Tranquilão, sem mal-estar, sem diarreia. A gente até comeu aquele arroz de polvo ontem. Verdade. E você ficou de boa, né? Fiquei de boa. Só a questão de refluxo, né? Com o arroz de polvo tava bem temperado, tava bem oleoso. Então eu senti um pouco do refluxo. Mas a relação intestino tranquilão, cara. Que bom, né, amor? Vamos parar ali na frente, amor, daí você pega as coisinhas pra comer, tá? Não, eu sempre esqueço, mas quando a gente segue viagem assim, já é pra eu deixar separado uma bolachinha aqui. Mas eu esqueço. Eu só lembro quando eu aperto a ponta. É que conforme a gente vai subindo, a estrutura vai ficando mais escassa. É. Lá pra baixo não, a gente vai. Vamos rodar 50 quilômetros. Nesses 50 quilômetros ia ter 10 postos de combustível pra parar, entendeu? A gente sempre achava alguma coisinha, uma quentinha, uma marmitex, uma marmita. Restaurante. Teria aqui uma bolachinha de água e sal. Inclusive, a gente achou desse formatinho aqui redondinho, que é muito bom, né, amor? Eu gostei muito, muito mais do que aquela quadradona. É muito mais gostosa. Mais prazerosa de comer. O sabor é o mesmo, não muda nada, é água e sal. Mas ela é mais gostosa de comer. E peguei também umas rosquinhas de chocolate, porque não tá dando pra ver nada, acho, né? Mas enfim, uma rosquinha de chocolate que eu gosto muito. E uma água, né? Bebam água. Bebam água. Aí. Olha o Marco Zero de novo. De novo estamos no Marco Zero. Estivemos no Marco Zero duas vezes. Aí, amor. Rio Grande do Norte e Rio Grande do Sul. A extensão aqui, ó. Essa 4.765 mil quilômetros. Nossa. 4.775. Não, 65. Beleza. Aqui, ó. Que massa, né? Cheião de adesivo. Rio Grande do Norte e Rio Grande do Sul. Põe um lá. Eu tô achando esse, vendo um espacinho ali, ó. Aonde? Me guia lá. Eu ponho ali. Ah, vai pôr? Mais um adesivo do Desbrava Trip. Já que tá aqui, né? Já, né? Então pode tampar as informações. É, né? Deixa eu ver se eu encontro alguém conhecido aqui. Mano, eu sempre faço isso quando a gente vê um lugar cheio de adesivo. Eu fico procurando adesivo de gente que a gente conhece. Mas tem tantos, cara. Ó, tem abutres. Abutres eu conheço. De moto. Tem um espacinho lá no cantinho que eu acho que você não vai ver. Tá em cima da. Sabe esse risco branco aí? Sim. Lá na ponta, em cima dele. Na ponta. Direita tua. Na margem da placa. Não, risco do. Na horizontal, é. Lá na ponta lá. Eu acho que aí cabe. Pronto, ó. Desbrava a trip. Um adesivo na placa do Marco Zero. Eu peguei o transparente, mas dá pra ver, ó. Ei.
Ó, aqui a gente reconheceu, é muito adesivo, mas a gente viu a Laís com o Renan aqui, ó. Adesivo pra caramba da galera que já passou por aqui, hein? É um marco mesmo, cara. Pra viajante é um marco. E o nosso ficou aqui, ó. Acabamos de chegar em João Câmara. A gente parou aqui numa conveniência pra comer um salgado. Porque aqui não tem posto de combustível, cara. Não tem posto de combustível pra caminhoneiro, né? Pra gente pernoitar. Eu achei um que fica fora da nossa rota. Uns 4, 5 quilômetros. Vamos dar uma olhadinha lá pra ver se dá pra gente ficar nele. Se der, tamo tranquilo. Aqui tá funcionando bem o sinal de internet. Passar o radar, né? Aí, se correr tudo bem, a gente passa uma noite nesse posto e segue viagem sentido, então, Mossoró, né? Mas a próxima rota nossa vai ser já no Ceará, provavelmente em Canoa Quebrada. Esse aqui é o posto. Tá parecendo de boa, né? Muito mais tranquilo do que aquele caminhão da cidade. Não, aquele da cidade lá a gente nem cogitou para lá. Tem condições, né? Uhum. Pô, eu acho que ou lá ou aqui, ó. Vamos dar uma volta. Ó, são vagas ali do lado do caminhão. Uhum. Vamos dar uma volta para ver qual o lado é melhor. Tem a conveniência, tem aqui também, ó. Ah, não, aqui eu acho que tá muito na beira da pista. Nossa, que bom, ufa. Ufa, né? Tava encanado de não achar um posto pra essa região, porque não tem mais nenhum. Daqui daí só lá pra frente, cara. Vai ter que rodar muito à noite. Ah, então pode ser numa dessas vagas aqui ou numa daquelas vagas lá atrás. Ixi, é tombadão pra trás, cara. É. Tô sentindo a comida certa. Ah, parou por causa de mato. E pro lado parece que tá um pouquinho tombado também. Parece. Vamos ver lá. E bom se a gente achasse uma torneira com água potável. Tem aqui e ali na do lado, ó. Ali na do lado tá mais na curva, né? Não, mas tá na saída, né? E tem uma câmera aqui, ó, apontada pra lá. Quem vem de lá que nem a gente veio. Não passa longe ainda da gente. Passa, tem certeza? Porque aqui dá a impressão que tá meio assim, ó, a vaga. É, lá parece que tá mais fácil. Vê lá então. Aqui, né? Fala. É. Aí a gente para. Mas será que esse negócio usa? Usa, mas as vaguinhas estão no chão aqui, ó. Aqui, né? Ah, tem essa daqui, acho que tá de boa. Não, deve parar aqui assim. Como é que tá? Tá tombado levemente pra trás. Já tá descendo um pouquinho, né? Tombado pra trás, pra nós a cabeça. Parar ao contrário, mano. Parar de ré aqui, porque daí a gente fica tombado pra... Vai ficar exposto ali pro... Ah, pra rua, pra rodovia. Rodovia, mas eu acho que tá de boa. Ah. É rodovia, né? Aqui fica bem na frente da vila, né, meu? Fica. Por questão de passar pessoas e tal, né? E agora? Eu acho que lá a gente fica mais de boa, amor. É só parar ao contrário. Lá, porque daí fica tombado no nosso pé. Demorou? Pode ser? Pode. Ou aqui também, mano. Hã? Acho que vou parar aqui, amor. Será, amor? Mano, dá pra parar aqui, ó. Aqui tá tombada pro seu lado. Ó. Mas a gente vira pro outro. Ela tá assim. Ah, cara, bem de boa aqui, hein? Então para de ré. De ré? Não? Porque daqui a casinha dá uma boa protegida na nossa porta. Tem uma casinha. Deixa eu ver o quanto que dá pra chegar pra frente dela. É que eu senti que ela tá um pouco caidinha pra não, esquerda. Ela já é caída pra esquerda, né? Porque ó, no chão nosso... tem até um caidinho ali. Ó. Será que essa casinha funciona pra alguma coisa? Provavelmente não, do jeito que tá ali tá bem. Aqui eu acho que tá melhorzinho, tá menos tombado pra esquerda. Não, e fica bem mais privativo, né? É. Ai, chamo, cara. Nossa!
Hoje foi correria, hein? Essa função de ter que achar um lugar pra dormir, às vezes, não é tão fácil. É, como a gente comentou antes, né? Aqui nessa região é bem mais complicado. Bem mais complicado mesmo. Bem tranquilo. Bem de boa. Eu tava na dúvida se a gente parava ali ou do outro lado lá, mas aqui tá mais de boa. Fica nesse cantinho aqui, ó. Isso aí. Essa foi mais uma aventura, mais um episódio da nossa jornada aí de uma volta ao mundo de Kombi. Até o próximo episódio. Não esquece de se inscrever no canal se você ainda não é inscrito, para não perder nada dessa nossa vida na estrada. É verdade, pessoal. A gente tem acesso a umas estatísticas do YouTube e tá constando pra gente que 67% da nossa audiência não é inscrita no nosso canal. Dá uma força pra gente aí. Se inscreve aí. You're the fire in